final de Rio Niterói. Olha que paisagem linda. Gente, sensacional. Muito lindo. Cristo está encoberto. Centro do Rio, centro do Rio de Janeiro. Olha a roda gigante lá no fundinho, não sei se dá pra ver. Lá ali, ó. Aquela ilhazinha, ilha fiscal. Mata calma. Deve levar em torno de uns 10 a 9 minutos, por aí. Depende muito do trânsito. O Pão de Açúcar lá no fim.
Niterói, gente. Acabando a travessia da ponte. Foi até mais rápido do que eu imaginava. Obrigado, bom dia a todos.